nesta quinta-feira, dia 12 de novembro, Nobre Casa de Carnes, no Santa Mônica. Cortes finos, qualidade, higiene, profissionais especializados, carnes frescas, atendimento personalizado, para tudo. E o melhor, bem pertinho de você. Eu disse bem pertinho de você. Na Avenida Doutor Laertília Gonçalves, 1339, esquina com Antiga 26, no Santa Mônica.